11 casais disseram o tão sonhado sim na noite desta quarta-feira, em cerimônia religiosa que aconteceu no Templo Central da Igreja Assembleia de Deus em Bragança. O casamento comunitário é uma das ações realizadas pela igreja anualmente e tem como objetivo proporcionar aos casais a possibilidade de unir-se em matrimônio. Nós queremos agradecer a Deus por essa parceria longa que a Assembleia de Deus tem com o Cartório de Terceiro Ofício. Antigamente nós realizávamos um casamento por ano e devido à demanda ter crescido, nós realizamos agora 2 casamentos por ano. Esse foi o primeiro e final do ano, se Deus quiser, em dezembro, realizaremos então a segunda edição desse casamento comunitário 2022, que tem sido uma bênção para muitos casais, para muitas famílias. E o nosso objetivo maior é exatamente cuidar do espiritual, como também do social, do familiar, unindo esses casais de forma oficial, à luz da Bíblia, né? Através do matrimônio santo, aprovado por Deus e por Jesus. E a igreja, ela tem esse papel de contribuir para que esses casais, alguns deles já vivem juntos, mas não eram oficialmente casados, e a partir de hoje eles já vão sair daqui com a sua certidão de casamento, oficialmente casados para a glória de Deus. O vice-presidente da igreja, pastor Marcelo Castro, direcionou o momento de consagração das alianças entre os casais. Portanto, como ministro de Deus, na presença do Senhor e das testemunhas que aqui estão, eu vos declaro, marido e mulher, casados até que a morte os separe. Pode beijar a mão. E como o pastor falou, a emoção é muito grande para os casais, principalmente porque muitos deles já mantinham uma vida a dois. Como é o caso do Paulo Sérgio e da Alessandra, que estão aqui ao meu lado. São 11 anos já de convivência, não é isso, Paulo? Duas filhas frutos desse amor. E qual é a sensação e a importância para vocês nesse momento, para a relação como um todo de vocês? A sensação é de muita felicidade e multiplicação desse amor. Não tem como descrever de outra forma, não, né? Não. Só felicidade e prosperidade também. Alessandra, era um sonho seu, como mulher, né? Após tantos anos juntos, uma família construída, chegar até esse momento? Com certeza. Para mim é uma realização de um sonho de, nossa, muito tempo, mas estou muito feliz que eu consegui realizar um sonho, né? E Deus está com a gente. E foi realizado com sucesso o nosso matrimônio. Estou muito feliz que foi a pessoa certa na minha vida. Ao final, o pastor Marcelo Castro direcionou uma mensagem especial a todos os casais. Para os que casaram, eu quero parabenizar e dizer que vocês tomaram a decisão correta. E para os que ainda não casaram, casem-se, porque esse é o caminho à luz da Bíblia, tá certo? Se juntou, tem que casar. Foi a recomendação de Jesus: deixará o homem pai e mãe, se unirá à sua mulher e ambos serão uma só carne. Essa é a lei de Deus e todo homem na terra tem que estar ou tem que viver subordinado à lei de Deus.